cidadania daqueles que defendem a democracia no nosso país, daqueles que valorizam a nossa Constituição, valorizam a manutenção das regras do jogo do Estado democrático de direito e consideram a democracia algo fundamental para o desenvolvimento do nosso país. Esse é um dia histórico, emblemático. Eu digo que os trabalhadores vêm para a rua para defender a legalidade democrática. A nossa luta em defesa da democracia durou muitos anos. As ditaduras que ocorreram no Brasil no século XX, quer seja na década de 30, em meados de 40 e depois de 64, custaram muito caro ao povo brasileiro. E nós não queremos pagar esse preço de novo. Vamos vencer a crise econômica, mas não vamos aceitar que as elites, que essa mídia corporativa, ao lado inclusive de interesses internacionais, que destroem a engenharia brasileira e a indústria nacional, venham querer ampliar a crise econômica para transformá-la em crise política. Vamos defender